YouTube, aqui quem fala é o João. E hoje vamos trazer mais um vídeo de Clash of Clans. Então vamos lá. Tô carregando aqui. E que tá passando ali um filme 2012. Pai, com licença, podia baixar um pouquinho o fundo? Então vamos começar. Ai, meu Deus do céu, eu odeio isso quando aparece propaganda. Começa. Eita, comecei mal. São 13h03 da tarde. Vamos lá. Beleza, tudo certo aqui os personagens. Ai, mano, esse vídeo é tão lixo hoje. Ai, galera, e amanhã ou hoje vai tá começando uma série chama Minecraft Cidade 2.0, que é pra tipo, pra ser uma cidade Minecraft. A gente vai construir cidade moderna. Eita, bati 2 vezes. Ai, quase fugiu pra cá do mal. Também a gente é o do mal, tá pichando tudo aí. Ô pai, aqui ó, tô gravando meu informado. Ó, eu de skate. Meu pai tá ali assistindo, tá vendo aqui comigo, tá vendo aqui a minha gravação. Não tem palavrão. Galera, tá vendo esse vizinho aqui? Ele que grava os meus vídeos, tá bom? Que ele se chama Mobzen, não sei mais o que. Mobzen é alguma coisa. Se vocês quiserem criar um canal, eu vou tá deixando depois o link aqui na descrição, beleza? A coisa mais legal que tem que fazer esse jogo. Putz, mano, deu merda. Mais 1000 pau pra gente no nosso bolso. Boa. Galera, essa série Minecraft 2.0 não vai ser multiplayer, tá bom? Vai ser single players, porque eu não consigo me conectar nunca no Xbox Live.
Pra mim é muito difícil. Se vocês sabem como é que faz, escreva aí nos comentários, por favor. E daqui daqui praticamente depois desse vídeo vai estar saindo outro de Roblox. Tá bom? E vamos ver se eu consigo ser de novo um policial, que eu gosto muito de ser policial. A gente vai fazer uma série de Roblox, vai ser eu lá da Prison. Vai ser eu só de policial, tá bom, galera? Fica, tipo, mais legal. A gente tem que pegar lá, tem que invadir e tal, lá, porque eu tentei fazer, tipo, um montão lá, ir lá na cidade pegar cá, só que não dá, galera, é muito difícil no celular. Acho que no de PC até eu conseguia, se eu tivesse, mas como eu não tenho. Bati a cabeça. Vem pra cá, pra cá, pra cá. Nem deu tempo de eu pular. E o Roblox, galera, que eu jogo é de celular, tá bom? Porque eu só vou trazer vídeo de jogo de celular. E de jogo diferente de celular que eu vou trazer, que vai ter Lara Croft. Não sei se você já assistiu os filmes, é muito legal, é muito jogo diferente. Vai ter Zombie Tsunami. Não sei se é mesmo Tsunami. Eita, bati. Graças a Deus. Porque eu consigo pular. Eita. Ai, perdi a bota. Vou comprar mais skates aqui, ó. Comprar um montão. Comprar mais skates aqui, ó. Comprar 20 skates. Nossa, velho, que propaganda chata, mano. Porque um skate, beleza, relax. Não quero pegar isso aqui, nossa, não perdeu, só vou conseguir depois do skate. Mas galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Falou, fui, tchau.